amores, como nós estamos aí? Ficamos um tempinho sem conteúdos novos por conta da apostila de avaliação, né, que vocês estão fazendo ainda. Mas agora a gente já está voltando, né? Então vamos lá no livro de Geografia, página 52, a gente está falando sobre mudanças provocadas pelo crescimento das cidades. Então, basicamente, está falando sobre o espaço urbano, né? O espaço onde nós vivemos, onde existem casas comerciais, o comércio, os shoppings, o espaço urbano. Pegamos o livro, página 52, Mudanças provocadas pelo crescimento das cidades. O Brasil é um dos países mais populosos do mundo. Estatisticamente, a cada 20 segundos nasce um bebê. Para saber quantas pessoas existem em um país, deve acontecer um recenseamento, que é uma contagem oficial das pessoas que vivem em um lugar. Lembra que nas nossas primeiras aulas de geografia nós falamos sobre um órgão do governo que a gente escreve mais e lê mais sobre a sigla dele, que é IBGE? Lembrou? Quem lembra o que quer dizer IBGE? É uma sigla, né? Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Ele é que tem a incumbência, né? Que tem a tarefa de fazer a contagem populacional de um país, do nosso país. Lembram disso? Que a gente viu que censo, recenseamento é a contagem das pessoas de uma cidade, de um bairro, do município, de um estado, de um país. O Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, é o órgão responsável por essa contagem, que é feita de 10 em 10 anos. São realizadas estimativas, isto é, cálculos aproximados. O crescimento populacional traz consigo vários problemas de ordem social, ambiental e econômica. Como, por exemplo, a geração da poluição, engarrafamento, violência, desemprego, desigualdade social, locais inadequados para habitação, saúde e educação pública ineficientes e infraestrutura deficiente. Então, aqui, ó, eu coloquei aqui uma comparação de imagens, tá? Como era antes, como está agora, como a população cresce e cada crescimento de população, cada vez mais casas, cada vez mais comércio, cada vez mais pessoas, cada vez menos espaço. Todos esses problemas estão interligados e por isso existe uma necessidade de implementação de políticas para sua solução, tendo em vista melhorar a qualidade de vida da população das cidades. Então, todas as mudanças que há, mesmo que não melhore, é com o intuito, com o objetivo de melhorias, né? As eleições acontecem, os vereadores são eleitos, os prefeitos, os governadores, os presidentes, os deputados, com a tarefa de melhorar, a política de melhoramento. Ter saneamento básico, água encanada, esgoto, muito embora nem todos os lugares ainda tenham essa infraestrutura de moradia para melhor desenvolvimento de uma cidade. Porém, o objetivo é esse. Mesmo que hoje em dia vocês, com os comentários dos papais, nos jornais vejam que não é isso que os políticos fazem, mas a tarefa deles é essa. Eles eram para estar trabalhando assim. Tá? E como disse aqui, quanto maior a população, maior o crescimento, maior a quantidade de casas, maior a quantidade de comércio, menor o espaço, né? A página 53 é para você fazer exercício, mas não se preocupe, eu vou deixá-la no portal e no roteiro de atividades. Agora a gente vai para a página 54, que fala sobre a representação das cidades e do espaço urbano. É muito importante compreender que o espaço urbano e cidade, apesar de serem comumente usados como sinônimos, podem significar elementos diferentes.
Espaço urbano e cidade, elementos diferentes? Como assim, Tia Ladir? O primeiro, que é o espaço urbano, é constituído pela concentração de terra, que estão ligadas entre si, no que diz respeito ao lazer, ao comércio e às áreas de industrial e residencial. Já a cidade é uma área com grande crescimento populacional que deve ou deveria ser estabelecida com base no direito de todos, isto é, no direito à cidade. Com isso, cria-se uma associação entre espaço urbano e cidade, pela conexão em que o cidadão precisa desfrutar da moradia, saúde, trabalho, educação, segurança, para ter acesso aos bens públicos e, portanto, viver com dignidade. Então, o que ele quer dizer aqui é que, com o crescimento da população, vai crescendo a quantidade de casas, vai diminuindo a infraestrutura e diminuindo o espaço. E quando ele diz espaço urbano, ele diz que com o crescimento das casas, porque a população aumenta, diminui o espaço, certo? Aqui, ó. Faltando espaço aqui, a gente vai subindo, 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 fazendo, né? E aí diminui espaço, diminui infraestrutura, diminui tudo. E ele diz que a cidade são as condições de vida que a população deveria ter, né? Esgoto, água encanada, eletricidade, área de lazer, isso tudo vai sendo diminuído pela quantidade que vai aumentando cada vez mais de pessoas necessitando de moradia, certo? Então, com os textos da página 52 e 54, você vai fazer os exercícios da 53 e 55. Então, vamos lá na 53. O que é para fazer, ó? Qual é o maior problema da comunidade que você mora? Então, você vai ver o bairro que você mora, você vai ver, vai conversar com seus responsáveis ou com o vovô, com as pessoas que moram por ali, ou vai analisar mesmo que você já saiba qual o maior problema. Será que o maior problema é não ter praça, não ter água encanada, não ter esgoto? Qual é o maior problema? E número 2, como esse problema pode ser resolvido? Aí, quando você detectou o problema, escreveu no número 1, você vai achar na sua cabeça uma opinião sua, uma solução para resolver aquele problema. Número 3, para saber quantas pessoas existem no país, deve ser feito um recenseamento. E explique com suas palavras como ele é feito. Então, você vai ver lá no texto da página 52, como é feita a contagem populacional. Qual o órgão que faz? Como é que ele faz? No número 4, liste alguns problemas que são consequências do crescimento populacional. Também está no texto, vai buscar lá no texto. Quais os problemas que passam a existir num espaço urbano com o crescimento da população? Aí, número 5, você vai ler o quadrinho, vai ler a charge e vai responder. Na cidade que você mora, há famílias na mesma situação que a da charge? Escreva o que você pensa sobre esse assunto. Na página 55, escreva um pequeno texto sobre a sua cidade. Bom, nossa cidade é o Rio de Janeiro. Então, você vai, tendo o Rio de Janeiro como tema, você vai escrever algo sobre essa nossa cidade. No número 2, você vai fazer uma lista dos tipos de comércio que existem no espaço urbano da sua cidade. Eu penso assim, bom, a gente mora no Rio de Janeiro, então o espaço urbano que eu conheço é o quê? O centro de Campo Grande. Aí você vai colocar que tipo de comércio que tem lá no centro de Campo Grande. Ou, se você conhecer outro tipo de centro de comércio. Por exemplo, tem gente que conhece muito comércio de Madureira. Eu, vou ser sincera, não conheço, não. Sei que tem bastante comércio lá, mas não sou acostumada a estar sempre indo lá. Então, não sei mais qual tipo de comércio que tem lá. Sendo da cidade, também não sei. No número 3, tem duas imagens para você analisar. E aí, que problemas uma cidade com esses cenários apresenta? Você vai analisar as duas imagens e vai dizer qual o problema que tem neles. E se você fosse prefeito, o que faria para melhorar a cidade que você mora?
Você vai analisar quais os problemas que o Rio de Janeiro tem. Se você estivesse no lugar de Marcelo Crivella, quais as soluções que você daria para os problemas que estamos tendo hoje na nossa cidade? E o que o cidadão precisa para viver plenamente na cidade? Para viver feliz, para viver sem os problemas ou sem pelo menos a maioria dos problemas que nossa cidade tem, né? Aí você vai e vai colocar aqui todas as respostas pessoais. Quando a gente voltar para a sala, a gente vê. Falando em voltar para a sala, estou morrendo de saudade de voltar para nossa sala, voltar para minha turma. Amo cada um de vocês. Estou com muita saudade. Então tá bom, meus amores. Por hoje, geografia é isso. Vou colocar lá no portal os exercícios da página 53 e 55. Você vai ler a 52 e a 54 para consultar. E vai estar lá no portal as páginas. E no final da videoaula tem uma historinha falando sobre espaço urbano para você ter uma outra visão, tá? Uma visão diferenciada do que a gente viu aqui no livro, ok? Beijos. Fundação Vale apresenta. As transformações urbanas demoram, mas acontecem e acontecem o tempo inteiro. A cidade é um organismo muito vivo, muito dinâmico, nas suas contradições, nas suas disputas pelos melhores lugares e maiores valorizações, né? De maneira que o tempo todo a cidade se modifica. As cidades crescem aqui no Brasil de uma forma muito característica em toda a América Latina, que elas crescem geralmente de forma horizontal. Elas crescem em área e em população. As cidades vão crescendo de acordo com a direção, né, das frentes imobiliárias, as novas frentes imobiliárias, por exemplo, Rio de Janeiro, na direção do Copacabana, depois Leblon, depois Barra da Tijuca. Então, assim vão as frentes imobiliárias. Mas há esse processo em que a pobreza vai para a periferia, estende a cidade. É um modelo de crescimento muito caro, porque ele estica, estende as redes de água, esgoto, drenagem, energia, pavimentação. Então, nós podemos chamar de uma ocupação extensiva, não é? Espalhada pelo território e rarefeita de população como uma cidade cara, e, ao contrário, uma cidade mais compacta, não é? De uso mais intensivo, tende a ter serviços públicos mais baratos e de maneira mais racional. Na cidade compacta, você tem o que nós chamamos de mix de uso. Então, você mora num apartamento, a padaria pode ser no térreo, o chaveiro pode ser no térreo, a escola é próxima. Você tem a possibilidade, enfim, de fazer menos viagens que pesam sobre a poluição do ar, o aquecimento global. O interessante é ter cidades compactas que sejam intermediadas por parques, áreas verdes, etc. Acho que pelo próprio horizonte dos próximos 50 anos, as nossas cidades continuarão crescendo. Ela pode se desenvolver em número de habitantes e em área construída e pode se desenvolver de uma forma perversa. Belém está se expandindo e as áreas periféricas de Belém estão sendo mais valorizadas no processo de urbanização com exclusão. Aqui nós temos o exemplo do Portal da Amazônia, que é um projeto que está aterrando uma parte da orla. Para fazer essa obra foi necessário tirar centenas de famílias que já moram há 40, 30, 40, 50 anos nessas áreas, né? Moram em palafitas, moram em casas de madeira, em casas precárias. As famílias foram retiradas. E agora a orla está se valorizando, né? E há interesse então do mercado, já há interesse de empresas querendo instalar hotéis, porque é uma área que fica de frente para esse belíssimo rio chamado Rio Guamá. A cidade neoliberal é a cidade do mercado. É a cidade onde o mercado se impõe sobre toda e qualquer outra
valor, sentido, significado, porque está baseado no pressuposto de que o mercado, funcionando por si só, as livres forças do mercado ordenam de melhor maneira o espaço urbano. O que nós sabemos é que a forma pela qual o mercado ordena o espaço urbano é segregando e aprofundando as desigualdades. Uma das características mais perversas da expansão urbana brasileira é de que não tem lugar para todo mundo. Os pobres, por exemplo, são destinados à periferia, às periferias metropolitanas, às piores áreas, às piores localizações, às áreas mais desvalorizadas, às áreas ambientalmente mais sensíveis, encostas, topos de morro. É a falta de opção de alternativas formais que são oferecidas à população de baixa renda. O que são alternativas formais? São as casas que tem a luz elétrica, tem um serviço de água, tem saneamento, assim por diante. Esse conjunto, esse habitat que a gente está falando aí, ele não é acessível, não há suficiente oferta a preços acessíveis desse bem para a população compatível com a renda que é da população. Então, há muito na ausência de uma oferta a preços acessíveis, as pessoas fazem, ocupam o que é possível, dão um jeito. Em 2010, foi feito um diagnóstico sobre as ocupações precárias em Belém do Pará. Só o bairro do Benguim tem 16 ocupações precárias, né? Em Belém, nós temos que ter mais de 100 ocupações precárias. Então, esse processo de precarização da moradia, né, é um processo que não é novo, mas cada vez mais que o processo de urbanização chega de forma injusta, vai expulsando o pobre cada vez mais para a periferia, para áreas não urbanizadas, sem saneamento. Eu já estava tendo um problema onde eu morava. Então, isso daqui foi uma maneira boa. A casa que eu moro não é minha. Então eu tenho que procurar um lugar para me morar. Então surgiu essa invasão e eu meti aqui, né? Meti na invasão, eu digo, aí, se não sair, eu vou garantir minha moradia. Era muito ruim, muito difícil. Você morando, dormindo debaixo de lona, quartinho de madeira, aquela coisa toda. Aí lá surgiu uma confusão, você tinha que bater, o camarada já queria te tomar aquele terreno. Serviços públicos já não atendem a população. Com a ocupação Paulo Freire e outras ocupações, veio a inchar ainda cada vez mais e faltando escola, creche, para atender as novas necessidades dessa população que chegou desde 2003. Então, desde 2003, a população aqui praticamente está abandonada. Tem horas que o pessoal fica horas e horas no ponto de ônibus, esperando um ônibus e não consegue. Quando vem, aquela vulca, né, o pessoal ali dentro. O outro lado da moeda é que, quando vem a urbanização, não se tem um tratamento diferenciado. O que falta realmente é uma discussão séria da política de desenvolvimento, tratando os diferentes de formas diferentes. Você tem áreas no Rio de Janeiro, São Paulo, Recife, enfim, Porto Alegre, que não ficam nada a dever às melhores áreas de Nova York, Londres, Paris, etc. E outras áreas que não ficam nada a dever a áreas que você encontra em Bangladesh e algumas cidades africanas. Obviamente que esse tecido esgarçado, do ponto de vista social, bastante preocupante. Isso pode ter, mas tem tido consequências bastante nefastas do ponto de vista da convivência social. No fundo, é um tipo de ocupação que tem também consequências fortes do ponto de vista cultural. Né? Eu entenderia que o planejamento urbano com uma face mais social deveria evitar esse tipo de situação tão radical de separação social no espaço. Né? E aí a gente podia falar em dois grandes modelos de segregação, que é o modelo mais clássico, que talvez São Paulo tenha representado melhor, né? São Paulo é mais exceção do que regra, que é o da expulsão dos pobres para as periferias. Né? Ao passo que em outros casos, como é o caso do Rio, como é o caso do Recife, de outras grandes metrópoles, em que você tem uma combinação de favelização das regiões centrais
com formação também de um anel ou de alguns anéis periféricos. A lógica é os pobres que incomodam, os pobres estão disputando a cidade, né? Mas que você tem que acomodar, tem que manter cada um no seu lugar. Já que não pode remover todo mundo para fora da cidade mais estruturada, né? Com todos os serviços, você tem então que expulsar esse que a gente chama de da periferização da pobreza. E isso é uma tendência, mas também é uma resistência desses lugares. As favelas onde elas se instalaram até agora, elas brigam e vão lutar para permanecerem aí. Quando se olha para a periferia pobre, precária, ilegal, onde as pessoas, por não ter acesso a saneamento básico, vivem permanentemente sujeitas a doenças e endemias, é uma das faces mais perversas também que nós podemos assistir, dentre outras, das nossas cidades. Isso, na verdade, significa que a cidade não está presente, né, na vida cotidiana dessas pessoas. Então, qual é o papel do poder público nesse caminho da reforma urbana? Qualificar as áreas desqualificadas e não qualificar mais as áreas já qualificadas. Eu acredito que a melhor maneira de desmontar essa segregação é fazer com que a cidade toda tenha uma qualidade urbanística básica, aquela qualidade urbanística que seja o mínimo que qualquer cidadão tem o direito de ter, com infraestrutura, com calçadas adequadas, com áreas verdes e também promover polos de desenvolvimento econômico, né, fazendo com que essa população possa ter um emprego mais próximo da sua casa e, portanto, se rompendo essa polarização centro-periferia. Os caminhos vêm justamente da conflituosidade da cidade. Ali onde a cidade resiste, ali onde as tensões urbanas crescem, ali onde as pessoas se manifestam nas mais variadas maneiras, não é apenas lutando contra uma remoção. Ali onde grupos de movimentos de mulheres interpelam a cidade machista, ali onde grupos populares interpelam a cidade empreendedora, privatista, ali onde grupos culturais ocupam o espaço público e muitas vezes são escorraçados porque estão onde não deveriam estar, né? Sempre esses são os grupos que questionam e produzem experiências alternativas. Discutimos muito pouco a totalidade da cidade. Nós discutimos muito esses processos, ocupa, não ocupa, né? Queremos essa obra, queremos saneamento na favela. Isso a gente pensa. A gente pensa muito hoje territórios isolados, né? Carentes. E a grande cidade? Que grande cidade a gente quer? Né? Onde as pessoas possam se encontrar, onde as pessoas possam se confrontar, porque democracia é confronto. E a cidade é o lugar do confronto, a cidade é o lugar da sobreposição de culturas, de valores. Né? Então, como é que a gente garante isso, pensando, né, um ideal de cidade? Que os diferentes se confrontem e ganhem a maioria. Oferecimento Fundação Vale.